E aí, meu caro, como é que tá? Só na manhã, mano. Bom, mano, hoje eu decidi trazer um vídeo aqui, mano, falando sobre um filme anterior que teve do Protetor, que se chama O Protetor 2. E também na outra sequência também eu vou trazer ali o Protetor 1, beleza? Que é o primeiro filme ali. Como eu trouxe o Protetor 3, entendeu? Eu decidi trazer também um vídeo falando sobre o Protetor 2, porque assim a gente começa a entender um pouco mais da história, como foi o 2, entendeu? E em outro vídeo eu trago ali já o Protetor 1, beleza? Então, o tema de vídeo hoje é sobre o filme de ação Protetor 2, beleza? Então, vamos começar. Antes de mais nada, mano, quero pedir para tu se inscrever no canal, se caso tu é novo aqui, beleza? Basicamente, se tu também quiser deixar um like, quiser comentar também, deixar tua opinião, se caso tu já assistiu esse filme, você pode comentar aqui também, beleza? Se caso você não assistiu e quiser comentar alguma coisa, também não tem problema. Lembrando, só não vai comentar besteira para mim não te ocultar do canal, beleza? Eu posso apertar o botão aqui e tu não vai conseguir mais comentar, então toma cuidado aí com os comentários, beleza? Então, vamos lá. Beleza. O que acontece, mano? O Protetor 2, para quem não sabe, mano, ele é um filme que tem ali uma porcentagem, né, de número de pessoas que gostaram ali de 74%, entendeu? E ele é um filme ali que veio arrecadar de bilheteria ali 190 milhões de dólares, né? Que foi um filme anterior desse, né? Do 3. Então, ele foi um filme bastante lucrativo, né? E basicamente, foi por causa dele também, inclusive do primeiro filme, que o Protetor 3 saiu, entendeu? E se caso tu quiser conhecer o Protetor 3 e ainda não assistiu, procura aqui no canal ele, beleza? Que eu tenho esse vídeo aí falando sobre ele. E aí você vai saber um pouco mais sobre o Protetor 3, se ele é bom e se vale a pena. É só clicar na foto inicial do perfil aí, ou então procura aqui na descrição, que com certeza deve estar o link dele aí, beleza? Aí você vai poder conhecer o vídeo, o filme lá, beleza? Então vamos lá. Que acontece? O Protetor 2, mano, ele é um filme que foi lançado dia 16 de agosto de 2018 no cinema. E o que acontece? Já tô mandando mensagem pra mim aqui. Esse filme ele tem por volta ali de 2 horas, mano, e 1 minuto de duração. Ele é um filme de ação, drama e suspense. Na direção desse filme, o Protetor 2 também é o mesmo diretor do outro filme que se chama Antoine Fuqua, né? E ele está presente ali no Protetor 3 e também no primeiro filme, o Protetor. Então ele está nas três sequências dos filmes. No roteiro, nós temos o Richard Wink, que é o roteirista desse filme, O Protetor 2. No elenco, nós temos ali os atores principais, né? Que se chama elenco, né? Que são os atores principais do filme, como Denzel Washington e Pedro Pascal e também Bill Pullman. São os três atores principais do filme. Tô meio gripadinho, mano. No título original, nós temos o nome que se chama The Equalizer 2, que é em inglês, né? E eu não sei falar inglês, mas eu leio assim, né? Como eu vejo, né? Que eu não sou americano, eu também não sei ler inglês. Beleza, mano. O que acontece, mano? Bom, primeiramente, como de costume, eu vou primeiro fazer um resumo aqui, breve, aqui da sinopse do filme, beleza? E na sequência, eu faço aqui. Eu falo onde você vai encontrar esse filme para você assistir, beleza? Basicamente é isso. E na sequência depois nós já vai conhecer ali como é o filme, se ele é bom, se vale a pena, entendeu? E depois a gente vai fazer um tutorialzinho mostrando como faz para você adquirir esse filme lá nas plataformas, beleza? Então, basicamente, vamos lá. Bom, em O Protetor 2, antes de mais nada, eu quero dizer que esse não é um filme, se caso você for assistir ele não é um filme recomendado para menores de 16 anos.
Beleza? Pelo fato de ter algumas cenas muito fortes ali de violência explícita, né? Como mortes, sangue, aquele negócio, né? Violência explícita. Então, toma cuidado aí quando você for assistir, beleza? Pra não deixar menores de idade assistir esse filme junto com você. Então, no Protetor 2, conta a história ali de Robert McCall, que é o nome ali do personagem ali do ator Denzel Washington. Bom, ele é um homem, né, que agora trabalha ali como motorista, né, e também ajuda as pessoas que enfrentam dificuldades decorrentes ali de injustiça. Lá na cidade de Massachusetts, acho que é assim que se pronuncia, Massachusetts, Estados Unidos. Quando a sua amiga, que se chama Susan Plummer, de personagem ali de Melissa Leo, ela é morta ali durante a investigação ali de um assassinato ali na Bélgica. Então, ele, tipo, decide sair ali do anonimato e então encontrar ali o seu antigo parceiro, né? Que se chama Dave, personagem de Pedro Pascal. No intuito, né, tipo, de encontrar pistas ali sobre o autor daquele crime. Então, basicamente, essa é a sinopse oficial desse filme, beleza? Basicamente, essa é a sinopse do filme. E pra tu que não quer saber nada mais do filme, entendeu? Não quer saber se o filme é bom, se ele é ruim, entendeu? Se vale a pena assistir, tal, como foi construído e etc, né? Como foi criado. Então, eu vou te passar agora as plataformas, beleza? Primeiro eu vou citar o nome, mas caso tu quiser avançar o vídeo para 35 ou 40 minutos, eu vou estar te mostrando ali a tela do meu computador, fazendo um tutorialzinho mostrando como faz para você acessar cada plataforma e adquirir naquela plataforma e também te recomendar a melhor, né? A que eu achar melhor e mais relevante e barata para tu poder assistir o filme, entendeu? Sem gastar muito. É lógico, meu conteúdo é uma análise fílmica, narrativa, né? Eu faço uma narração e analiso o filme, digo se o que, que tem de bom nele, o que, que tem de ruim, se é bom ou não e também se vale a pena tu assistir. Para você não gastar o teu dinheiro com uma coisa que você nem conhece, né? É melhor. A não ser que tu queira ir direto, né, meu parceiro? Então, vamos lá. Bom, a primeira plataforma que eu tenho para te recomendar é o YouTube Filmes, né? Eu sempre começo pelo YouTube Filmes porque eu tô criando conteúdo para essa plataforma, beleza? E quando ela tem, eu destaco ela aí na primeira posição. Beleza? Existem casos de filmes aqui que eu trago no canal que não tem na plataforma do YouTube, então outras plataformas entram em destaque. Então, nós temos aqui no YouTube Filmes, beleza? Na Google Play Filmes também, entendeu? Temos esse filme para você assistir. Também você vai encontrar esse filme na plataforma da Telecine, que lá é um serviço de assinatura. Também temos esse filme disponível na plataforma do Amazon Prime Video, entendeu? Também é um serviço de assinatura. Se caso você for assinante de uma dessas plataformas, é só ir lá. Também está disponível na plataforma da Paramount, entendeu? Também é um serviço de assinatura. E, por último, a Apple TV, que lá eu não sei se é um serviço de assinatura, porque eu não uso Apple e também não tenho muito interesse. Eu não sou muito chegado no iPhone não, viu, mano? E talvez um Mac, quem sabe, né? O computador, né? Porque celular mesmo já tentei usar, não consegui não. Eu que sou muito acostumado com Android, não... Tem certas coisas ali que eu tô acostumado a mexer no Android e no iPhone às vezes nem tem. Tem que comprar pra usar, entendeu? Tipo isso. Então, se caso tu quiser conhecer, mano, basicamente, saber como faz pra tu acessar essas plataformas, tu corre lá, dá avançada no vídeo, não tem problema se caso tu parar de assistir agora, a não ser que tu queira conhecer algo mais do filme, entendeu? Quiser conhecer um pouco mais ele, como funciona o enredo dele, toda a narrativa dele, se o filme é bom, o que tem de ruim nele, entendeu?
A não ser que tu queira ouvir aqui a minha análise. Aí tu fica comigo. Se não, tu avança o vídeo e já vê lá, tira tuas dúvidas, que é para você, na hora de adquirir o filme, comprar ou alugar, você não tiver erro na hora de fazer essa compra, entendeu? E não comprar coisa errada e acabar não conseguindo e gastando dinheiro à toa, entendeu? Então toma cuidado quando for fazer esse tipo de compra na internet, beleza? Então aqui no vídeo nós já faz aqui um tutorialzinho e te mostra ali com bastante segurança ali para você poder adquirir seu filme sem nenhum erro, beleza? E é lógico, vou te falar qual é a melhor. Então vamos prosseguir o vídeo. O que que acontece, mano? Basicamente, mano, para quem já assistiu ou não assistiu esse filme, nós sabemos, né, que tipo o ator, né, Denzel Washington, ele é um ator raro, né? Eu já conhecia ele desde quando era mais novo, né? Que eu tenho um tio meu que passei uma hora um tempo com ele e ele tinha muitos filmes, entendeu? Então ele tinha muitos filmes e a maioria dos filmes que ele tinha era do ator Denzel Washington. E nesse tempo já era novo, né? 5, 6 anos, entendeu? Cheguei a morar um tempo com ele, depois eu me mudei. Então ele é um ator raro, né? De vários filmes, só que não muito falado, né? O nome dele se destacou agora, em 2023, com esses novos filmes aí que chegou com ele, né? Não só pelo talento dele, mas também por seu gosto cinematográfico, né? Então, com duas estatuetas, né, de Oscar que ele ganhou ali e colocou em suas estantes, né, por Tempo de Glória ali, é um filme que ele trabalhou. Pode pesquisar no Google se você quiser. E também outro filme que ele ganhou um Oscar que se chama Dia de Treinamento. Foi um outro filme que deu um boom na carreira dele e ele ganhou um Oscar também. E mais também 6 indicações ali no currículo dele, né? Lógico, né? Já deu uma subida. Então ele volta e meia, né? É tipo se aventura ali em filmes de ação bem distante ali dos seus trabalhos, né? Mais conhecidos ali. É tipo por puro escapismo mesmo, né? Então o Protetor foi um desses casos onde pôde, né, tipo, retomar ali a parceria com o diretor Antoine Fuqua, né? Ao criar ali um personagem enigmático e também bastante letal. E decidido, né, a defender ali os desafortunados. Não foi um estouro, né, de bilheteria, né? Mas fez também respeitáveis 192 milhões de dólares mundo afora, né? Suficiente ali para uma sequência, né? Que esse foi o caso ali do Protetor 1, que eles fizeram e retornaram e fizeram esse daqui, que chegaram a puxar ali um valorzinho um pouquinho maior, né? Ou quase o mesmo valor, basicamente isso. Então, 4 anos depois, né, a dupla de volta, eles voltaram nesse longa-metragem que segue bem a fórmula do original, né? Com sequências violentas de luta, entremeadas ali com uma certa morosidade narrativa, né? E de forma ali que também se possa transmitir mensagens bem intencionadas, né? E esta, por sinal, é uma certa contradição ali da franquia, né? Por mais que defenda ali o respeito às pessoas no convívio diário e pune, né, tipo, sem dó nem piedade, né, quem não segue ali o tal preceito. Então, ou seja, a velha filosofia, né, do aqui se faz, aqui se paga, que todo mundo conhece, né? Em uma tipo vertente ali bem radical, tanto pelos atos quanto pela urgência ali de sua execução. E soube, né, o atenuante de ser aplicado aos vilões ali da trama do filme. Resumindo, é melhor, né, para tu entender, bandido bom é bandido morto.
Basicamente é isso. Uma palavra bendita ali, né? Pela polícia. Tu é brasileiro, tu sabe o que eu tô falando. Então, por mais que o filme original, né, até traga ali um pouco, né, desta crença, né, vai trazendo essa crença, né, ela é encampada ali, de fato, apenas nessa sequência. É quando encontramos ali o personagem Robert McCall, à vontade, né, em sua função de vigilante anônimo. E também disposto, né, a usar ali o seu tempo e também economias para ajudar as pessoas que ele encontra. E, tipo, nesse sentido, a sua nova profissão como motorista vem bem, né? Tipo, vem bem a calhar ali, permitindo ali que presencie ali com facilidade os dramas, né, do cotidiano, além também de servir ali de um merchandising condizente ali com a trama. Então sai o personagem ainda indeciso, né, e se deve agir, né, constante ali no filme original. Entra então a sua versão confiante acerca do que faz. Um pequeno detalhezinho, mano, que faz ali uma grande diferença na narrativa do filme. E o que que acontece? Basicamente, mano, se no primeiro filme, para quem assistiu, o Antoine Fuqua, diretor, investia bastante ali no mistério acerca ali de seu personagem principal, né? E além ali também de um certo histrionismo, né, estético no terço final. Há aqui uma clara busca pela naturalidade, né? Com um reflexo do momento de vida, né, de McCall. Mas, uma vez ali conduzido, né, na parte do carisma ali por Denzel Washington. Em uma trama ali que envereda bastante, né, pelo passado ali do personagem, não por acaso, né, o Antoine Fuqua, ele também recorre ali aos ícones do faroeste, né, para, neste terço final, recriar ali um bang-bang ali em plena cidade fantasma. Então, fiel ali ao conceito, né, de fazer ali o bem, né, a quem não se conhece. O Protetor 2 é tipo uma sequência ali que avança ali junto com seu personagem principal, tipo se adaptando ali ao momento de vida tanto pelo lado estético, narrativo, e ainda assim, o ritmo lento ali é empregado ali de muitas vezes que afasta o espectador, aliado ali às necessárias e também cansativas lições ali aplicadas por Robert McCall. Em sua jornada diária, né, em ajudar ali a todos que ele não conhece, é um mundo inteiro, né, é um Superman da vida. Então, a cena de luta ali no carro, né, e os ecos ali ao faroeste ali no terço final do filme, aliados ali à boa presença ali de Denzel Washington, né, são o que mais chamam a atenção neste filme. Até interessante, né, mas sem grandes novidades também. Basicamente, é isso. Ele não vai ter tantas novidades, né, quanto ali no terceiro filme. Tipo, pra quem viu, né, o terceiro filme, eu já cheguei a assistir, entendeu? Então, eu não posso nem colocar cenas, né, que eu evito não utilizar cenas nos meus vídeos, entendeu? Porque corre um risco alto aí das produtoras querer meter impactos autorais aí, por utilizar imagens, então eu prefiro não utilizar, beleza? Se você assistir o filme ou ver o trailer, você já consegue pegar ali umas boas partes ali que eles deixam. Então, com certa regularidade, né,
o cinema ali estadunidense, ele sofre ali efeitos ali da descrença civil na eficiência policial ali na sociedade. Então, O Protetor, tanto no primeiro filme quanto no segundo filme, são demonstrações ali de como o americano médio busca nivelar ali os problemas sociais ali a partir das próprias mãos, né? E também cria tipo um culto ali em volta ali de um herói nacional comum. Denzel Washington, ele interpreta o Robert McCall, né? Que procura viver ali sobre a sombra ali enquanto trabalha ali como um motorista, né? De como se fosse um Uber, entendeu? Onde ele ouve os seus clientes, né, numa espécie ali de remake revanchista do filme 10, de Abbas Kiarostami, que é um outro diretor aí que fez esse filme, em que Robert veste ali o manto de protetor da vizinhança, né, e também decide ajudá-los ali de acordo ali com a sua inclinação moral. É bastante interessante, né? Tipo, ver como em muito tempo não se via, né? Um cineasta ali mainstream assumindo ali a noção norte-americana, né? De proteger ali os seus próprios direitos, né? E sem apelar também para o Estado ou polícia, né? Que também são retratados no filme ali como piada, né? Pois a Constituição garante, né, a liberdade ali dos cidadãos de se defenderem-se, né? Inclusive nos Estados Unidos isso daí é uma lei, né? Concordando ali ou não com esse pensamento. Antoine Fuqua, o diretor do filme, ele também não passa pano no estado social que o país se encontra e retrata ali os Estados Unidos sob um viés ali republicano, onde Charles Bronson, do filme Desejo de Matar, está mais inclinado ali para o lado dos heróis do que dos psicopatas. Pausa pro meu cafezinho. Tomando aqui um cafezinho no meu copinho rosinha, né? Então, o personagem ali de Denzel, né? Ele é modelado ali sob a figura mítica do bastião, né? De bem-estar social. É uma figura paterna, né? Que se suja, né? De sangue no lugar ali daqueles que defende ali por espontaneidade. Não por menos, né, é transformado ali em super-herói, né, que ao invés ali de voar, dirige um Malibu. E carrega o peso, né, de proteger aqueles que ama, né, algo que muitas vezes acaba machucando, né, e infligindo ali a pior das culpas. Então, tipo... Deixando de lado ali o comentário implícito, né? O Protetor 2 segue sendo ali tipo um veículo para promover ali Denzel Washington, né? Como o astro, né? Da ação, como o Jason Statham, como Tom Cruise, igual também ao The Rock, Arnold Schwarzenegger e entre outros, né? Então, o que que acontece? O ator, ele também tem preferência ali por interpretar homens comuns, né? Como já descrito aqui no vídeo, sendo seus ali melhores papéis os dirigidos ali por Tony Scott, que é o diretor ali dos filmes Chama da Vingança, Deja Vu e também Incontrolável, que são uns filmes que ele fez, incluindo ali um filme que se chama O Sequestro do Metrô 123. Se tu quiser, tu pode dar um Google aí que tu vai saber qual é esse filme aí que eu tô falando. Eu vou trazer aqui no canal, mas pode demorar um pouco, viu? Ou também algumas outras joias ocultas, né? Como O Voo. Não sei se tu conhece esse filme. E também
outro filme que se chama O Diabo Veste Azul. Tu quiser, é só pesquisar no Google aí que tu vai saber quais são esses filmes. Então aqui ele garante, né, como um cinquentão, né, ou algumas ali outras joias ocultas, né, e garante ali um cinquentão ali republicano que também força ali para esconder ali toda a mágoa ali de um passado recente e também antigo. E por que não seu próprio presente, né? Fica essa dúvida, né? É, esse tom na beira ali do abismo, né, do próprio controle ali, se investe ali nas sequências de ação, onde Denzel Washington libera ali a besta que aprisiona ali no seu passado para entrar em frênese em batalha. Entendeu? Então, o maior problema, tipo, é o grande intervalo ali entre os momentos de ação, que são preenchidos ali por um vazio gritante, né? Que também não é capaz ali de mexer ali com o espectador que está assistindo, a respeito ali de todas as questões que são propostas. Demora muito ali para estabelecer ali uma trama principal, envolvendo ali corrupção dentro do meio policial e as questões morais entre o certo e também o errado em matar alguém, né? E também seguir ordens. Há pelo menos uma hora, mano, de filme que se propõe ali a analisar ali o vácuo ali na vida ali de Denzel, né? Mas de forma ineficiente. Tipo, é monótono, né, assistir ali a relação ali do protagonista com quase todos os personagens, com exceção de Milius, que é o personagem de Ashton Sanders, que estabelece ali uma amizade ali quase paterna entre os dois ali, mas que leva ali uma discussão superficial ali sobre a marginalidade da juventude negra. Mas beleza, depois de perder ali metade do filme ali em discussões e desenrolares de trama pouco interessantes, os últimos 20 minutos ali, ao menos, né, se concentram ali numa sequência interessante, né, tipo de ação ali situada ali numa cidade evacuada durante ali uma tempestade que ocorreu, dando certa liberdade ali às coreografias que ainda assim, tipo, se prendem à falta ali de talento ali da equipe. Técnica, né? Não há muito ali também o que o diretor tem a oferecer, né? E também Denzel, ele tipo se esforça ali em passar ali suspense ao lutar ali contra quatro rapazes que ele certamente duraria um minuto ali para acabar com eles, né? Uma meia que uma enrolação ali para fazer o minuto durar mais no filme, né? Então são minutos finais ali menos duros, né, de encarar ali que a maior parte ali do filme. Mas, né, ainda assim não satisfazem e quem fazer valer ali o ingresso, né? Tipo, para quem foi assistir o filme ou o aluguel. Mas pelo preço, acho que vale a pena sim, entendeu? Então já houveram ali veículos de ação melhores, né, para Denzel Washington. Uma pena ali que Tony Scott já tenha morrido, né, o diretor dele. Porque o diretor ele fazia milagres ali com o Astro, né, tipo, acaba que o Protetor 2 segue ali o nível do primeiro, né, tipo, mas a pior distribuição das cenas ali eletrizantes, né, no meio de um filme maçante, mesmo ali que haja ali uma intenção boa em retratar ali o pensamento tipo americano, né. É um filme um pouquinho grande, né, uma duração de 121 minutos, né,
mas que eu acho que vale a pena, né? Eu acho. Não é tão ruim, não. A descrença ali, tipo, em quem deveria proteger, né? É tipo, é algo ali recorrente ali em civilizações, né? Emergentes ou cheias de diferenças, que procuram ali uma solução a curto prazo, né? Quando o que mais precisam ali é de um investimento que dará, né, resultados concretos em um futuro distante, né? E o imediatismo ali é compreensível, né? Se levarmos em consideração a natureza humana e o instinto ali de sobrevivência particular, está sendo consumido, né? Por exemplo, mais de um planeta e meio por ano, né? Sem pensar ali nas gerações que estarão por aqui após as gerações atuais, né? Que com certeza já tá por aí, né? Mas beleza, né? Engana-se, né, quem vai ver o Protetor 2 como um filme de ação, apesar ali dos nomes, né, conhecidos do gênero ali. Ele é de fato ali um drama, né? E isto está longe também de ser ali um demérito. Dito isso, é nas sutilezas, né, que compõe ali o personagem de Denzel Washington naquele filme que se chama O Livro de Eli, que está o brilho da direção de Antoine Fuqua, também diretor de Sete Homens e um Destino. Contudo, essa história já foi contada inúmeras outras vezes, né? E também não apresenta muita coisa nova, entendeu? Mas o talento da dupla de reproduzir ali o cotidiano do subúrbio na tela também é inegável, né? A parceria, ela lembra também mais uma tentativa ali de reciclar ali o irretocável filme que se chama Dia de Treinamento, que foi um sucesso com direito a Oscar. Ressaltando, como sempre, né, a imagem de Denzel acima do seu personagem, né? Então, no filme, você já sabe que o protagonista, ele é o justiceiro silencioso, né, do seu círculo de convívio. Ele também não quer mudar ali o mundo, né? Ele se dispõe ali a ajudar a quem cruza o seu caminho sem mérito nenhum. Seja a passageira violentada ali, né? Ou o homem vizinho que se chama Miles, que flerta ali com o crime. Também na conversa ali com Miles, personagem de Ashton Sanders, de Moonlight, Sob a Luz do Luar, personagem desse filme, que o McCall, o Robert McCall, expõe ali as suas motivações, né? E também afirma ali que o dever é o seu guia moral, né? Quando ele cita ali, ele tem razão, né? Tipo, acho que qualquer um podia também fazer isso, mas ninguém faz mais. Você me entende? Eu falei do personagem, entendeu? Então acaba que todo mundo reclama ali porque ninguém fez ali o que qualquer um podia ter feito, né? Ou devia ter feito, né? Mas beleza, né? Em qualquer que seja ali a situação, né? Tipo, o personagem principal, ele parece buscar ali experiências espirituais, né? Você pode ver isso. O seu comportamento é bastante calmo ali, também remete ali ao de um budista, entendeu? Mas também vemos ali o vestido ali de muçulmano indo ali à Turquia, né, resgatar ali uma moça que de uma livraria ali que ela frequenta. E em outro momento ele complementa ali um versículo bíblico citado ali por um passageiro com problemas alcoólicos. Como leitor voraz, sua nova encomenda, né, na livraria, em busca ali do tempo perdido, né, de Marcel Proust, que é o criador desse livro. Uma obra ali romanesca, né, sobre memórias. Então o filme, ele quer nos dizer que Robert McCall ainda não superou a morte ali de sua esposa, deixando isso claro, né, quando
A narrativa leva o embate final ali para a pequena cidade litorânea onde o casal residia, né, antes dos acontecimentos. Mas, beleza, né? Por mais que haja, né, tipo, motivação ali, que dê ali substância ali aos personagens nessa continuação, um olhar ali mais distanciado evidencia ali uma ligação necessária com o longa ali anterior. Fuqua teve habilidade ali para passear ali pelos gêneros, né, e também a ousadia ali de resgatar os longas moralistas. A confiança ali no olhar de Robert Mercall e o perfeccionismo com as mãos ali também nos remete ali aos icônicos personagens do faroeste clássico. Assim como Keanu Reeves em De Volta ao Jogo, né? É visível também a pretensão ali de Denzel Washington em ter a sua própria franquia. O que difere ali as produções de outras obras, né, do mesmo escopo, é claramente a escolha de diretores de diretores ali com assinatura, capazes ali de dar ali um olhar único a histórias ali já bem conhecidas no nosso meio. Então, se você quer saber, entendeu? Se quer conhecer esse filme, quer saber se ele é bom mesmo, entendeu? Vou te dar minha opinião. Ele não é um filme que traz coisas novas, entendeu? Ele é um filme que traz o mesmo do mesmo. Só que, com certeza, a narrativa desse filme, a história dele, você vai gostar. É um filme com mais drama e também com ação. Só que tem pouca ação e mais drama, entendeu? Reflete mais ali em cima da história dele, do personagem Mercall. Então, ele trabalha ali como um protetor das pessoas que cruzam o seu caminho em busca ali de vingança ou uma proteção, entendeu? Se o filme é bom, na minha opinião, o filme é bom. Sobre as outras pessoas, como eu falei, 74% das pessoas gostaram desse filme. E a avaliação dele de 5 estrelas serão 4.3, beleza? Então agora, mano, vamos aqui pra tela do meu compaíter. Diminuindo a tela, aparecendo aqui nos cantos. E agora vamos pra tela do meu computador, que agora eu vou te mostrar como faz pra tu adquirir esse filme. Bom, primeiramente eu vou começar aqui com a plataforma do YouTube Filmes, Google Play Filmes, Amazon Prime Video, Telecine e Paramount. Bom, não posso tocar vídeo aqui, porque se eu tocar vídeo eu posso tomar direitos autorais de imagem, beleza? Então não posso reproduzir o vídeo. Bom, aqui, mano, na tela do meu computador, mano, nem tá aparecendo que eu ainda não liguei. Deixa eu ligar aqui. Bom, aqui na tela do meu computador a gente temos aqui, né? Você faz uma busca aqui no Google, pode botar aqui o Protetor 2 que já vai aparecer aqui as mesmas plataformas, beleza? Feito isso, você seleciona e vamos para cá. Bom, aqui você vê aqui que tem um botão aqui escrito comprar o aluguel. Você clica nele e aqui você vê o valor e a qualidade, entendeu? Tem duas, quatro opções aqui, porque as duas opções de cima é para você alugar, as duas opções de baixo é para você comprar, beleza? Então, se você quiser alugar o filme e assistir somente uma vez, que você só pode assistir uma vez, você não pode assistir mais de uma vez e nem voltar o vídeo. Assistiu ele até o final, ele vai ser removido da sua conta. O aluguel é isso, você tem 24 horas para terminar de assistir ele, beleza? Então, se você quer alugar e for assistir através de celular, entendeu? Eu te recomendo você usar a qualidade SD. Entendeu? Se até um tablet você também pode assistir. Se você quiser alugar, tipo, meu notebook é de 14 polegadas. Se você não quiser gastar esses 7, compre o SD mesmo. A qualidade vai ficar um pouquinho baixa, mas dá para assistir, beleza? Mas se você preferir o HD, você pode comprar. Não recomendo para quem está usando celular, porque a tela é muito pequena, entendeu? Então não é muito recomendado.
Se você quiser comprar, é lógico, se você comprar, você pode assistir esse filme quantas vezes quiser. Ele vai ficar guardado aí na tua biblioteca do YouTube. E tu vai assistir quantas vezes quiser, beleza? Basicamente é isso. Então tu seleciona a tua opção, beleza? É, selecionando qualquer opção aqui, vai aparecer isso daqui que vai aparecer na tela. Aqui, nós temos aqui a solicitação de CPF, que você vai colocar seu CPF, sua data de nascimento. E talvez seja solicitado ali um documento de identificação. Lembrando, tem que ser maior de idade e aqui você só efetua a compra no YouTube com cartão de crédito, beleza? E clique em confirmar. Feito isso, ele vai solicitar os dados do seu cartão. Se caso tu concluir a compra, ele já vai te encaminhar direto pro filme, entendeu? Se ele não te encaminhar, você procura aqui o YouTube Filmes, entendeu? Pesquisa aqui no YouTube. Clica nele aqui. Beleza? Porque às vezes você pode estar em um canal conectado. Então, igual aqui, ó. Aqui eu tô num canal conectado. Então ele pode não aparecer aqui, ó. Ele aparece aqui em comprado, ele aparece aqui o filme. Se caso não aparecer, é porque você está utilizando ali uma conta no YouTube de marca, entendeu? Conta de marca é o quê? É tipo, se você tiver um canal criado no seu e-mail, ele aparece como uma conta de marca. Então, se caso você concluir a compra, ele não vai aparecer na sua conta de marca. Entendeu? Tá aqui, ó. Você está usando uma conta de marca. Portanto, sua biblioteca de filmes não está disponível. Entendeu? Então, não fica disponível nenhum filme que você comprar na conta de marca. Você tem que clicar bem aqui, ó. Alterar conta. E selecionar outra conta de cima. Que é para você entrar numa conta pessoal. Que é uma conta que não tem canal nem nada. Entendeu? E lá você acessa o YouTube Filmes e vai aparecer o filme, beleza? No YouTube é assim que funciona. Aqui na Google Play Filmes é a mesma coisa, o valor não muda, entendeu? Você vai selecionar qualquer um desses dois botões aqui, de tua preferência, comprar ou alugar. E vai solicitar aqui as qualidades, entendeu? E os preços. Eu vou selecionar aqui a mais baixa. E aqui, ó, tá dizendo aqui, ó. Que é preciso adicionar a forma de pagamento à sua conta. Beleza. Então aqui você vê cartão de crédito. A diferença da Google Play Filmes é que você pode pagar com PicPay e Mercado Pago. Então aqui você já consegue pagar no débito, entendeu? Tem gente que não tem cartão de crédito, né? Tem que prestar. Se você tiver conta no PicPay, eu te recomendo já tu vir direto na Google Play Filmes, que você adquire pelo mesmo valor, entendeu? E já dá para você pagar no débito. No YouTube, como eu falei, só crédito. Então você seleciona aqui ao banco e vai solicitar as mesmas informações, vai pedir o seu CPF, sua data de nascimento. Quando você confirmar, aí vai solicitar ali os dados bancários ali para você concluir a compra. Beleza? É assim que funciona. Agora aqui na Amazon Prime Video, mano, você vê aqui que tá tudo em inglês, né? Se caso tiver em inglês, você clica bem aqui, ó, e seleciona português Brasil. Aí você já traduziu. Aqui você tem duas opções: a opção de alugar em HD. Aqui o preço tá R$6,90, né? Tá um pouquinho mais alto. Ou você tem a opção de assistir com o Telecine e comece um teste grátis de 7 dias. Se caso tu quiser assinar, entendeu? Se caso tu quiser assinar. Tanto um para outro você vai selecionar, entendeu? Se caso você quiser assinar, a diferença é isso daqui que pouca gente sabe. Aqui ele diz uma assinatura, né? De 2 em 1, Prime Video com Telecine. Então você tem que prestar muita atenção nisso. Que tipo, você vai ganhar um teste de 7 dias na Telecine, entendeu? O teste tá aqui, ó, teste grátis 7 dias. 7 dias, depois de 7 dias já começa a contar o mês. Na Amazon Prime Video você tem 30 dias, depois de 30 dias que você vai pagar a sua mensalidade, entendeu? 30 dias é grátis. Depois de um mês teste, tá bem aqui, ó, após um mês teste você paga R$14,90. Então após 7 dias, fechou o mês, você tem que pagar esses R$29,90. E após 30 dias você paga. Então significa que depois de um mês você usando, no primeiro mês você já vai pagar R$29,90 da Telecine. E no segundo mês você paga R$14,90 mais R$29,90. Aí soma esses dois valores aqui, ó, do segundo mês em diante. Você vai ter que pagar essas duas mensalidades juntas em um mês para você continuar assistindo filmes das duas plataformas. Esse é um cuidado que você tem que tomar, entendeu? Não tá dizendo aqui que começa o teste grátis de 7 dias, realmente você ganha, mas
Aí depois você vai ficar com duas mensalidades de duas plataformas, entendeu? Uma de cada. Se você quiser alugar, você seleciona alugar aqui e vai solicitar aqui os seus dados aqui, ou você cria uma conta aqui na Amazon, beleza? Só isso. Aqui na Telecine, né, que seria a Telecine, você já vê aqui Globoplay, né? Por quê? Porque a Telecine, ela tem parceria com a Globoplay, entendeu? Então, tecnicamente, você vai fazer aqui uma assinatura com a Globoplay, entendeu? E vai assistir os filmes da Telecine. Se caso você quiser, você clica em conheça o plano, entendeu? E aqui vai aparecer os planos para você adquirir. Tem as mensalidades, clique em assinar e avança. É isso. Aqui na Paramount, mano, é bem diferente, tipo, porque aqui você só vai fazer login como parceiro. Como assim, parceiro? Ah, se tu é assinante do MySky HDTV, Claro TV, Vivo TV, você clica aqui em fazer login como parceiro. Aí você vai procurar aqui qual é a TV que você usa. Ah, eu uso a Vivo Banda Larga TV. Eu uso a Vivo Celular. Entendeu? Se tu tem plano de celular com direito à assinatura de TV, você clica aqui e conecta a sua conta. Ah, eu tenho Watch, eu tenho a TIM TV, TIM Ultra Fibra, que é de internet, incluído TV, a UOL TV, Sky TV, outras operadoras, Mercado Livre TV, Gol, Claro TV, Apple TV. E você pode procurar aqui, ó, Claro Net, Neo TV, tem outras. Aí você só vai, ah, tipo, eu tenho que fazer. Não, se você já é assinante dessas plataformas, já tem uma internet ali, vamos supor. Ah, tem uma internet da Vivo Banda Larga, que eu pago todo mês e eles falam que eu posso usar a televisão. Então, você vai selecionar Vivo Banda Larga, entendeu? E conectar aqui a sua conta que você tem na Vivo. Vai colocar o seu CPF ou e-mail e digitar a sua mesma senha, entendeu? Da sua internet. Digitou a senha que você tem de cadastro da Vivo, aí eles vão detectar que você é um assinante da Vivo Banda Larga, entendeu? De internet. E eles vão te conectar e já vai deixar você assistir o filme que você quiser ali através dessa parceria, entendeu? Sem você precisar pagar nada, porque você já é um parceiro dessas empresas. Então você vai assistir tecnicamente de graça. Pegou a visão? Essa é a plataforma da Paramount. E para finalizar o vídeo, eu quero te dizer que, se caso tu assistiu até aqui, tu quiser deixar um like, tu deixa um like aí, beleza? Qualquer coisa, se tiver alguma dúvida, comenta aqui embaixo. Quiser recomendar algum filme para mim poder analisar aqui no canal, fazer uma narrativa bacana, comenta aí também. E para finalizar, eu tenho um jornal digital que eu vou exibir a partir de agora, quando eu finalizar o vídeo. Esse jornal digital, ele mostra ali a miniatura do vídeo que eu tenho com o nome de um filme. E ao lado eu coloco a sinopse do filme em questão. Então, o jornal digital é para você fazer a leitura da sinopse. Se caso despertar interesse algum desses filmes, você procura aqui no canal ou na descrição. Não vai aparecer só um, vai aparecer vários, entendeu? Vai aparecer vários filmes que eu já trouxe aqui no canal, vários vídeos sobre eles. Então, você pode avançar o vídeo, entendeu? Tem tempo de 1 a 2 minutos em cada filme para você fazer a leitura. Se caso tu te interessar em algum desses, procura aqui na descrição ou no canal. Beleza? Basicamente é isso o jornal digital. Tranquilo? Então, basicamente é isso daí. E até o próximo vídeo. Tchau.